Você sabe como que as mariposas, as borboletas, você sabe como que elas nascem? Você já deve ter visto um casulo. Ele tem a forma de um cilindro, parece assim um zeppelin. E ele fica penduradinho. E na ponta deste casulo tem uma abertura muito pequena. E a borboleta, a mariposa, ela fica dentro do casulo como se estivesse em gestação. Quando se cumpre os dias para que a borboleta saia do casulo, ela força aquela pequena saída que parece apertada demais para um corpo tão grande. E com muito sacrifício, a mariposa, a borboleta, sai de lá de dentro. Mas é uma operação trabalhosa, custosa, sacrificada. Quando a mariposa, a borboleta, consegue sair, ela voa repentinamente e sai voando. E se você observar um casulo vazio ou um casulo cheio, você vai ver que os dois são exatamente iguais. Não há nem vestígio de que dentro daquele casulo havia um ser tão bonito e com asas tão grandes quanto uma mariposa. Um homem, uma vez, ele pegou um casulo que estava no seu quintal e ele, vendo que muito breve iria sair uma borboleta dali, ele pegou o casulo e levou para dentro de casa. Ele falou: eu quero observar o nascimento desta borboleta. E com ansiedade ele ficou esperando. Passou um dia, passou outro dia, e nada. Mas ele continuava observando e o casulo continuava cheio, isto é, a mariposa não saiu de dentro. Quando ele percebeu contrações no casulo, ele falou: ah, a borboleta agora vai sair. E ele ficou uma manhã inteira esperando que a borboleta saísse por aquele pequeno orifício. Mas por mais que a mariposa se esforçasse, ela não conseguia sair dali de dentro. Então ele pensou: ah, eu acho que porque eu tirei o casulo do quintal, o casulo deve ter ressecado e agora a pobre mariposa está com dificuldade de sair dali de dentro. Então ele pegou uma tesoura, uma pontinha bem afiada, e com a ponta da tesoura ele abriu um pouquinho mais o orifício do casulo e assim a mariposa saiu rapidamente de lá de dentro. Mas a mariposa, que estava saindo do casulo e ele observando o casulo sobre a mesa, ele viu que a mariposa saiu e começou a rastejar. E nada das suas asas se abrirem. E ele ficou esperando que finalmente ela abrisse as suas asas e voasse. Mas aquilo jamais aconteceu. Enquanto aquela mariposa viveu, ela jamais experimentou as alturas. Ficou com as asas atrofiadas e rastejando. Mais tarde ele descobriu por que que o casulo tinha um orifício tão estreito, tão pequeno. Aquele casulo com orifício pequeno, ele tem a função de forçar as asas da mariposa e ativar a circulação dos vasos que estão na asa. Ou seja, a fricção
O esforço que a mariposa faz para sair daquele casulo, de um orifício tão pequeno, é uma massagem nos vasos da asa, que ativam uma espécie de circulação, e a asa se transforma, se fortalece, e assim dá condições para a mariposa voar. Quando a gente vê uma pessoa sofrendo, a gente tem vontade de ir lá e resolver o problema. Deixa comigo, eu te ajudo. Às vezes nós ficamos tão compadecidos que, se dependesse somente da gente, não haveria sofrimento sobre a terra. Se dependesse da gente, não haveria ninguém triste, não haveria ninguém desempregado, não haveria ninguém com fome, não haveria ninguém doente, não haveria ninguém infeliz. Porque a gente gostaria de resolver tudo isso. Mas, semelhantemente àquele casulo com orifício apertado, que tem a função de dar asas à mariposa, também o sofrimento e a luta que você está passando, nada mais faz do que te fortalecer e te preparar para conquistas maiores e para voos mais altos. Você sabe por que a pipa sobe? Você sabe por que o papagaio voa? Porque o vento é contrário. Você sabe este sofrimento, esta luta, esta dificuldade que você está passando? Na verdade, está te fortalecendo, ativando os vasos, enrijecendo os músculos, fortalecendo os ossos, fortalecendo a alma, o espírito. A cada dia que passa, você está mais forte. A nossa vida aqui nesta terra é um casulo com um orifício difícil de completar a passagem. Nós somos como um verme nesta terra, mas nós não vamos rastejar. Nós criaremos asas e voaremos como águias. No Evangelho, na primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 15, versículo 42, diz assim: semeia-se o corpo em corrupção, ressuscitará sem corrupção, incorruptível. Semeia-se em ignomínia, se ressuscitará em glória. Semeia-se em fraqueza, ressuscitará em vigor. Eu quero que você saiba disso. Deus não vai preparar uma vida melhor para você só depois da tua morte, mas é que mesmo nestas lutas, nestes sofrimentos, Deus está valorizando o teu caráter, a tua personalidade, te fortalecendo e fazendo de você um futuro vencedor. Você acabou de assistir a uma ilustração do Reino de Deus com o pastor João Ribe Palharim, com oferecimento dos pregadores do telhado.